de radiação promovido pela nossa casa de oração Prozepen. Quem quiser pode pegar a sua aguinha para ser purificada. Vamos iniciar a nossa irradiação com a mensagem da benfeitora Joana de Ângeles no livro Vida Feliz, Psicografia de Divaldo Pereira Franco. A benfeitora nos diz assim: saúda o teu dia com a oração de reconhecimento. Tu estás vivo enquanto a vida se expressa, multiplicam-se as oportunidades de crescer e ser feliz. Cada dia é uma bênção nova que Deus te concede, dando-te prova de amor. Acompanha a sucessão das horas, cultivando otimismo e bem-estar. Inspirados com essa mensagem maravilhosa da benfeitora, vamos elevar os nossos pensamentos ao nosso Mestre amado e querido Jesus. Respirar profundamente, relaxar o nosso corpo, para que a gente possa se concentrar melhor, ter mais tranquilidade na presença dos nossos benfeitores espirituais, que com certeza já se encontram presentes. Vamos imaginar o nosso Mestre querido em um lugar maravilhoso para nós. Cada um tem o seu lugar maravilhoso. E nesse encontro com o Mestre querido, é tanta energia que nós sentimos perto dessa presença magnânima. E esse Mestre amado impõe suas mãos sobre cada um de nós e começa a derramar essas energias maravilhosas, essas energias poderosas de cura em cada um de nós. Essas energias que penetram sobre os nossos poros, a partir da nossa cabeça, neutralizando todas as energias negativas, todos os pensamentos limitantes de baixa vibração. Tudo o que não é divino é dissolvido ao contato da luz de Jesus. É o nosso Pai querido que atua através do Cristo, trazendo para todos nós essa energia de cura, essa energia de bem-estar. Então sinta o seu corpo em plenitude, recebendo toda a paz, recebendo toda a saúde física, emocional de que necessitamos, espiritual. Sinta-se pleno, sinta-se feliz através do Cristo. E nessa hora tão sublime, Deus Pai, nós rogamos não apenas por nós, rogamos também por toda a humanidade. Pedimos que cada local, cada ambiente que tenha um irmão em sofrimento, Senhor, sentindo dores físicas, dores morais, que eles possam ser amparados pelos teus anjos que nos abençoam todos os dias. Que onde haja, Senhor, um irmão com pensamento suicida, um irmão se sentindo angustiado, sozinho, depressivo, que eles sintam essas vibrações de amor que nós enviamos para eles agora. Nós rogamos, Deus Pai, por todos aqueles que amamos, que eles possam receber essa luz divina, o nosso lar. Vamos visualizar a nossa casa sendo abençoada por essa luz divina que vai entrando e passando por cada cômodo, abençoando cada amor que nós tenhamos agora em nossa mente, encarnado ou desencarnado. Essas energias salutares envolve cada irmão, envolve cada ambiente do nosso lar, trazendo paz, trazendo harmonia. Nós rogamos também, Senhor, por todos os irmãos sofredores, pelas crianças em abandono, pelos idosos que passam por situações delicadas, pelos nossos irmãos com problemas de saúde, hospitalizados nesse momento. Derrama, Deus Pai, tuas energias de cura, tuas energias salutares sobre cada irmão. Que essa falange de trabalhadores vá, Senhor, a cada local que existe dor.
rogamos nesse momento tão turbulento, Senhor, pelos dirigentes das nações. Pedimos pelos pesquisadores que buscam as curas de todas as doenças da Covid-19, da gripe, da nova gripe. Pedimos por todos eles, Deus Pai, que eles sejam abençoados em seu trabalho. Rogamos pela nossa casa de oração, Prosebem, bem como por todas as casas irmãs de todas as denominações religiosas que trabalham em teu nome, Deus Pai. Que as tuas falanges derramem suas bênçãos sobre elas, sobre seus trabalhadores, encarnados e desencarnados, desfazendo quaisquer projetos nefastos da espiritualidade superior que possam atrapalhar a implantação do teu reino na terra. Por fim, pedimos que fluidifique a nossa água com energias salutares, benfeitoras de que tantos necessitamos. Abençoa o nosso planeta Terra, nossa Mãe Terra, esse planeta escola de nossas almas, para que ele seja abençoado. Graças a Deus.